Além de sua flora e fauna, o anel florestal tem nas nascentes hídricas um importante atrativo natural. As nascentes brotam de lençóis subterrâneos, dando origem aos cursos d'água que caminham pelo ambiente, nutrem a vegetação e os animais e alimentam rios e lagos, inclusive o rio Camaçari. Cuidar das nascentes é cuidar da vida. O anel florestal é fonte de vida. Proteja! Uma campanha do COFIC e do Polo Industrial de Camaçari, em parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado da Bahia, SDE. Apoio BASF, Bracel, Paranapanema, Detém, Oxiteno e Bahia Gás.